Millennium Challenge Corporation apoia o orçamento quase 1 milhão ato satresing para o governo Timor-Leste, ato investe e a setor educação no BEMOS. Terça-ne, vice-presidente Millennium Challenge Corporation, Cameron Alford, onde a delegação, hala visita para estudo gemente VIP bora dele. Visita a delegação, MCC e a instituição média privada, né, onde participa e a programa diplomata, nebe qualia cona para desenvolvimento nação nenian, liga para assunto bem no educação. Tamba da Down, né, Millennium Challenge Corporation assina um acordo de cooperação com o governo Timor-Leste, para duração tinan lima, com montante orçamento 1 milhão atos hatresim. Orçamento nem atu investe e setor rua macanesang, B, liliu atu ari sistema BEMOS, saneamento no drenagem, no mo setor educação, atu ari centro excelência FON, onde foi formação o professor Sira, atu garante qualidade de educação. Rafoen participa do programa Diplomata e GMNTV, vice-presidente MCC Cameron Alford e Esperança Katak, acordo de cooperação com o governo Timor-Leste, né? Bele responde prioridade para desenvolvimento se o governo estabelece ONA. Objetivo é que responde Duni para prioridade de desenvolvimento se o governo Timor-Leste estabelece ONA. No ato responde para balão que desafio se o crítico e o setor B na educação. Dali detan, serviço a minha contraparte timornian, hirakne mak prioridade sir nebe identificado, nebe ita bele foca ba no fiar katak se bele fo impacto bot. Hafoi nuhin loron, ihe nebe ita se ihe cerimônia assinatura, ita se halo transição ba fase implementação. Desenho barak no avaliação. Ita precisa estabelece entidade local Timor-Leste nian nebe se implementa mos projeto ne no halo serviço hirak ne hotu hodinu ne ban hira tempo tinan lima ne hahu tamba ida ne mak periodo tempo mai ita halo serviço ne ita bele implementa projeto ne ho sucesso tir linha tempo nebe iha. Because that's the bounds under which we operate, we can implement the project successfully within that timeline. Acordo de cooperação entre Millennium Challenge Corporation e o Governo Timor-Leste assina ONA e a Salão Ministério do Negócio Estrangeiro na Cooperação Praia dos Coqueiros Dili, terça semana. Vanessa Cunha Alves, Agostinho da Costa, GMN.